Fala, gente, muito boa tarde. Tudo Posto começando pela Rede Família de Televisão. Obrigado pela sua companhia, muito obrigado por me permitir entrar aí na sua casa, fazer parte desse seu dia, que seja realmente uma tarde agradável. E vamos juntos, né? Eu quero você comigo, com os nossos convidados. Você pode mandar para cá um WhatsApp, sabia disso? Só mandar, olha o telefone na tela aí, 0 operadora 11 944 9450-23. Programa hoje está completinho, como eu sempre falo, né? Informações que vão fazer diferença na sua vida. A acne e os cravos são problemas que atingem aí a grande maioria dos jovens. Na adolescência, são geralmente provocados pelo aumento na produção de hormônios deste período de transição para a idade adulta. E também existe um fator hereditário que envolve o aparecimento, né? Por exemplo, se um jovem tem pais com história de acne, é mais provável que ele também tenha. E no programa de hoje, para te ajudar a combater esse problema, o massoterapeuta Davi Ribeiro vai estar com a gente aqui batendo um papo conosco. E você pode também tirar sua dúvida então, né? 0 operadora 11 944 945023. Nós também vamos conversar com o advogado Dr. Lucas Reis. Ele vai falar um pouquinho mais sobre os seus direitos cotidianos. Por exemplo, você sabe o que fazer caso você perde, né, a sua comanda em uma festa? Ou se é permitido a cobrança de couvert artístico? Será que é necessário ainda autenticar documentos? Essas e outras questões, daqui a pouquinho ele vai responder pra gente. Muitas vezes, nós batemos no peito e falamos assim, ó, vou exigir os meus direitos. Mas será que toda vez você realmente tem direito? Nós também vamos receber o cantor, compositor, ele é produtor musical também, o Valmir Borges. É claro que ele vai contar um pouco da sua história, vai cantar pra gente, animar a nossa tarde. Já no comando da nossa cozinha, o chefe Celso Frison, também conhecido como Doutor Costela, vai ensinar você aí de casa a preparar uma sobremesa. Ele que já fez pratos suculentos para a gente aqui, desta vez vai preparar uma banana flambada. Realmente, já tô com água na boca, é imperdível, programa sem dúvida alguma saboroso e é claro que eu quero a sua companhia. Mas agora eu tenho um recadinho muito especial para todos vocês que diariamente acompanham aqui o nosso programa. Já pensaram em vir conhecer o nosso estúdio? E mais do que isso, ensinar o pessoal de casa uma receita especial, o seu artesanato favorito? Pois é, o convite então está feito. Profissionais de toda a área podem participar. Para isso, o endereço já está aqui, aparecendo no seu vídeo. Esse é o nosso e-mail, tudoposto@redefamilia.com.br. Escreva para cá, manda a sua ideia, já coloca a sua receita, que artesanato você quer fazer, o que você quer mostrar para o público de casa, para todo o Brasil, através do nosso programa. A produção vai analisar o seu conteúdo e, quem sabe, você pode estar com a gente aqui fazendo um dos nossos programas especiais agora no final do ano. Não vale mandar WhatsApp, hein? tudoposto@redefamilia.com.br. Mas agora é intervalo. Na sequência, a gente vai falar sobre pele seca, pele mista, pele oleosa. Conhecer o seu tipo de pele, sabia que isso é importante para prevenir cravos e espinhas? E é um problema, gente, que atinge 90% dos adolescentes, metade da população adulta, hein? Esse é o assunto do próximo bloco. O massoterapeuta Davi Ribeiro vai estar com a gente aqui para te ajudar a combater esse problema. O intervalo é rapidinho e a gente já volta com Tudo Posso desta quinta-feira.